A Tele continua com a sua promoção com prazos e preços especiais, principalmente os preços especiais, que é tudo de tanto por tanto, como por exemplo, essa peça em amarelo, olha só. Preço original R$ 599 por R$ 299. Olha que peça bonita para você usar com um vestido estampado, por exemplo, agora no alto verão. E olha só, essa outra peça aqui também no amarelo. Olha o taco que diferente, por R$ 109. E aqui nós temos diversas opções no cru. Olha essa sapatilha, que peça bonita, misturando diversas texturas. E essa rasteirinha também, olha só o brilho dela, que peça bonita. E aqui nós temos mais uma peça também, toda trabalhada, olha no tricê, no couro, aberto na lateral. Bonita, né? E olha só esse conjunto aqui. Esse aqui está R$ 49,00. Olha esse sapato que diferente. Olha, ele ajusta no pé e é um couro prensado. E tem a bolsa na mesma linha. Olha só. Bonito, né? Agora me diz o que é essa cor aqui, porque verão tá de cor, né? Olha essa bolsa. De alça de corrente, de R$ 549 por R$ 239. Olha que peça bonita. E aí tem o calçado na mesma linha, se você gosta de fazer conjunto. Aqui nós temos mais uma peça também, uma bolsa de couro, nesse tom de bege, né? E também é uma peça que de R$ 489 está por R$ 159. Você pode usar atravessada no corpo, que fica super bonito. Olha essa outra no lima. Olha que peça bonita. Essa aqui estava R$ 249, agora está R$ 79. Pode? Essa peça de couro aqui, por R$ 79. Bom, né? Melhor você desfilar com ela. E aí nós temos essa outra vermelha também, de R$ 149 por R$ 59, e tem esse conjunto branco. Olha que peça bonita. Também com preço reduzido. Aqui nós temos mais umas peças no dourado, olha só. Essa chinelinha, olha que peça bonita, toda trabalhada. Aqui nós temos uma na mesma linha, mas aí misturando com esse tom de ouro velho. Essa está R$ 99,00. Nós temos essa aqui também, que está com pérolas. Olha que peça bonita. Diversas opções aqui no dourado. Olha essa outra aqui por R$ 49,00. Olha só. E você sabe que a sensação agora na próxima estação, o preto vem com muita força, o vermelho e as onças. E tudo isso você tem aqui com preços diferenciados. Olha essa bolsa. Na promoção, olha que peça bonita, toda trabalhada, um couro diferente. E aí nós temos essa outra aqui também com preço diferenciado, olha, no verniz. E diversas opções no preto aqui em sandálias, sapatilhas e calçados baixos. Olha só essa sandália, com a meia pata, o taco fino, misturando o verniz com o nobuk. Bonito, né? Aí se você gosta de um calçado baixinho, também tem. Verniz todo trabalhado no tricê e um taco grosso baixo. Olha esse sapato vermelho, me disse, isso não é um luxo. Isso aqui você pode usar aqui ou você pode usar como tornozeleira ou não usa nada. Eu prefiro ele assim. Olha que peça bonita. Luxo, né? Um escarpão. Isso aqui é recorde de venda todos os anos aqui em Datele, tanto no verão quanto no inverno. No verão mudam as cores, mas essa peça aqui na próxima estação você pode apostar. E olha só as onças, o animal print, que vem com muita força também agora na próxima estação. Olha o preço dessa, R$ 419 por R$ 199. E aí, se você é uma mulher mais fashion e prefere uma peça maior, um pouco mais, né, que precisa de mais espaço, olha esse baúzinho. Mistura o pelo e o couro, luxo, né? E aqui tem diversas opções, desde a sapatilha, passando pela carteira, olha só, o cintinho. Isso é muito legal. E aí, isso aqui que é pro telefone. Bonito, né? E olha essa bolsa aqui. Olha que peça grande, bonita. E ela é de mão e também de alça. Vamos ver o preço? Olha só, R$ 769 por R$ 299. Aposte nisso que você vai ser feliz nessa estação. Olha só essa botinha também. O luxo disso. Com zíper. E aí tem ela na versão lisa. Mas essa aqui é que vai ser a sensação. Bom, isso aqui são algumas das novidades. Passe por aqui, venha rápido, porque isso aqui é promoção, acaba rápido, ainda mais com os preços reduzidos. Fica o nosso convite especial, venha até Datele e confira todas essas novidades. Compre peças que você vai usar nessa e na próxima estação. Você está assistindo Via da Moda. Oferecimento...